Bom dia, despertos! Agora são 5h55 da manhã. Meu relógio tá errado, eu coloco. Eu não sei se vocês são assim, mas eu deixo os relógios à minha vista, tipo uns 7, 10 minutos. Tipo, é adiantado ou atrasado quando é depois? Tipo, ali deve estar 7. 7 horas não, 6 horas. Gente, acabei de acordar. Que acabei, faz uma meia hora. Mas já levantei, fiz meu café. Eu costumo fazer a meditação antes, mas como eu atrasei hoje, do que eu estou começando a levantar essa semana, fazer depois do exercício, a meditação, a oração, as coisas, né? Mas estou aqui colocando já o treino. Estou anotando aqui as atividades do dia. Vou colocar aqui as línguas, os livros, os estudos e blá blá blá. Eu estou gostando muito do método dos quadradinhos. Nossa, estou gostando muito. Só que, ó, eu já estou usando demais isso aqui. É que aqui não aparenta, mas ele está super usado já também. Vou ter que comprar um planner, alguma coisa do tipo. Então a gente está sempre trazendo mudanças, variações, para vocês sempre conseguirem. Acabei o treino. Hoje eu fiz um treino mais curto, porém um pouquinho mais intenso que o normal. Tipo, ele é rapidex, né? Agora eu vou lavar o cabelo porque ele tá uó. Não dá pra ficar assim. Aí eu vou fazer o café da manhã e as coisas que eu falei que ia fazer antes. Momento, esses são meus produtinhos de skincare. Estou sentindo uma diferença já na minha pele, assim, em relação. Tá que eu tô com olheira e tal, assim. Mas era pior. Podem ter certeza que era pior, com fininho. E a pele tá mais macia, assim. Óbvio que ainda não é um creme da Riso. É, será um dia. Ainda não é um sabonete La Roche, mas será um dia. Porém, estou gostando de ter essa rotina, mesmo que não com os produtos ideais que eu gostaria, mas isso está sendo muito bom. Estou esperando a minha amiga me responder, mas já estou descendo lá para esperar ela, para a gente ir juntas para aula. Sinceramente, eu esqueci de gravar a volta da aula e a ida para aula. Nossa, eu conversei até com a minha amiga e falei: ah, você tinha falado ano passado que queria aparecer num vlog, eu vou gravar hoje. E esqueci. Estou aqui em casa, voltei da aula, hoje foi bem legal. Aula de filosofia da educação. Só que, pelo que eu vi, o semestre vai ser mais voltado em filosofia mesmo, não voltado para a educação. É mais no finalzinho do semestre que se especifica assim, e é de ética e estética. Então, os conteúdos vão me ajudar para o vestibular. Estou ansiosa, o professor aparenta ser muito bom. E a aula foi legal. Agora eu tô cansada, porque na volta é um solzão, né? É, eu fui inteira de preto, de calça preta. É que eu não, quer dizer, eu tenho uma mais clara só. Mas assim, amanhã eu vou de roupa de treino, de shorts, tranquilaça, porque tá super calor. Tô esperando a água ferver pra eu fazer meu macarrão. Fiz um macarrãozinho com atum. Por quê? Macarrãozinho, fiz um monte. Isso aqui é pra limpar o óculos. Por quê? Eu fiz bastante macarrão porque era o restante também. Aí já fiz de uma vez. E por questão de energia, né? Tipo, eu não vou comer muito já depois do almoço, vou comer mais tarde. Então, pra manter a energia do corpo. Estou fazendo certo? Não sei. Tá contado certo caloria? Também não sei. Mas é o que eu fiz. Eu estou estudando por conta línguas estrangeiras. O coreano me deu vontade porque eu assisti um dorama esses dias.
inteiro e me apaixonei, achei super legal. E falei assim, ah, vou aprender coreano, mas não é uma meta assim, outra assim, preciso ficar fluente. Não. Já com o francês eu tenho essa vontade de ser fluente, sim. E estou adorando anotar nessas fichas pautadas, porque elas são compactas. Daí eu guardo nessa pastinha roxa que apareceu no começo do take e fica tudo super organizadinho. Outra coisa, para caber mais anotações em uma folha, eu vou escrevendo em colunas. Não sei se você percebeu, mas eu vou fazendo em coluninhas assim, no olho mesmo. E tanto no caderno quanto nas fichas pautadas eu sempre escrevo assim. No caderno eu dobro a folha no meio, a ficha pautada eu dobrei no meio, mas ainda assim fui acompanhando o tanto que dava para escrever. Se eu não me engano, essa folha aí, a do francês, coube várias colunas. Essa daí vai dar umas 7, 8 colunas escritas, então acaba sendo muito prático de anotar nelas. E uma dica para quem não gosta daqueles corretivos de fitinha ou de pincelzinho de pintar unha que parece, meu, compra essas canetas brancas para corrigir textos, porque num dia assim eu tentei resolver, eu tinha borrado alguma coisa assim na escrita e testei com essa canetinha branca e cobriu. Então eu achei incrível e é uma ótima dica, assim, porque além de você conseguir fazer títulos lindos, né, decorando os títulos e tal, você pode utilizar até para corrigir, assim, o título, se você borrou alguma coisa, se você errou alguma coisa numa anotação, acentuação e tal, você cobre bem com essa caneta. Comigo funcionou. Em relação a esses exercícios, eu estava estudando o básico da matemática, exercícios básicos do início que a gente costuma estudar, né? Da matemática básica, lá do comecinho. E eu estava pesquisando na internet esses exercícios. Só que no final desse vídeo, assiste até o final que eu vou ter uma dica maravilhosa para estudar online, em casa. Que até nessa gravação eu não estava utilizando essa dica. E com certeza vai mudar todo o meu trajeto dos estudos para o vestibular, toda essa caminhada. Vai ser enriquecida num nível absurdo e extraordinário, como que eu vou contar no final do vídeo. Então fique atento, até lá, e assista tudo, porque os takes estão bem legais, assim, desse volta às aulas. Outra coisa em relação a esses estudos, essa semana eu estudei uma disciplina por dia, e sim, fiz 10 exercícios de cada disciplina. Por quê? Porque eu acabei de entrar em uma rotina nova, em que eu vou acordar às 5 da manhã para fazer exercício, ir para a aula na universidade, voltar a fazer comida e daí ter a tarde para estudar. Se eu começar tudo, assim, num grau absurdo, com certeza eu não vou conseguir manter a consistência nessa rotina. Então, eu vou começar aos poucos para instaurar o hábito, né? Instalar o hábito na rotina, fazendo um pouquinho por dia e aí vou aumentando o tempo até ocupar o restante do meu dia inteiro estudando. Estamos aqui, a professora passou uma tarefa para a gente, Dora Aventureira. Vamos ter que andar pela universidade e achar coisas que seriam úteis para o ensino de geografia para as crianças. Então, é isso, vamos achar árvores, vamos achar edifícios e tem, olha lá. Não aparece. É sério, tá? É sério, eu vou passar. Vai. Passa, vem aqui. Um dia já despertou, porque acordar é muito pouco. Acabei de fazer meu treino, assisti as lives da Lu. Muitos aprendizados para essa sexta-feira, estou bem animada, porque ontem eu tinha tido um dia bem para baixo, assim, à noite, no caso. Mas hoje, essa live e o treino me reenergizaram, sabe? Hoje a aula é um pouco mais tarde, porém, minha amiga quer ir no horário normal, porque tem uma amiga nossa que vai de ônibus, ou van, não importa, mas que ela vai estar lá no horário, para ela não ficar sozinha, a gente vai subir um pouquinho só depois do horário que a gente costuma ir.
Agora são 7:06 por aí da manhã. Fiz o exercício do dia. Eu já falei. Eu vou fazer o café da manhã, tomar um banho, me trocar, decidir a roupa também. E eu tô pensando se eu vou de shorts de treino por causa do calor. Porque na hora de voltar é bem quente, sabe? Tem um caminho cheio de árvores, mas depois tem uns pedaços específicos com sol e é bem o sol do meio-dia. E aqui fica muito quente. Então eu estou decidindo qual que vai ser o look. Vou com esse meu vestido porque assim. Na imagem, eu acho que ele não aparenta estar tão velho. Não é velho. Mas sabe quando a roupa, assim, chega num ponto que ela tá... Que, tipo, deu uma desbotadinha, assim? E é de uma marca boa, tá ligado? Tipo, eu não costumo comprar nessa marca, assim. Mas eu achava que durava mais. Eu usei bastante, assim, pra sair e tal. Mas agora eu vou ter que usar mais pra... pro dia a dia. E olha, eu já tenho que lavar o cabelo de novo, ó. Quando o cabelo, pelo menos o meu... Tá assim, quem é cacheada me dá uma dica, porque quando ele tá assim, tipo, eu sinto que eu tenho que lavar de novo, tá? Que eu tenho que lavar, porque já faz uns 2 dias que eu lavei, então o meu cabelo dura uns 2, 3 dias, dependendo, né? Mas aqui, ó, tipo, se eu teria que fazer, tipo, passar creme, mais creme, assim, porque, tipo, sujo ele não tá ainda, porque quando ele tá sujo ele fica bem, bem zoado aqui. Mas tô falando essas coisinhas assim, tipo, não sei lidar com elas ainda, porque... Não sei. Então, se vocês tiverem uma dica, coloca aí. Enquanto eu tomo café da manhã... Ih, ele tá fazendo live? Ah, que da hora, filho. É vídeo dele que eu quero... que eu quero colocar. Vou... ouvir Deus na Terra falando. Eslen. Até que enfim, um professor que dá aula do jeito que eu gosto. Tivemos hoje aula de psicologia da educação. E foi muito bom, porque o professor dá uma aula de um jeito mais racional, mas assim, não sei, é uma didática diferente, que eu tô acostumada a ter, eu tava procurando onde que eu tô, que eu vim num caminho diferente hoje, mas foi muito legal, psicologia da educação, estou indo para casa. Hoje meus produtos studies chegaram, meus primeiros caderninhos, gente, vocês não têm noção do sonho que era pra mim ter produtos studies. Esse eu comprei pro meu namorado e esse pra mim. Que eram os que tinham disponíveis. Tinham outras capas também, mas essas foram as que eu mais gostei. Só que tinham outras várias esgotadas, porque a empresa é sensacional, extraordinária. As linhas são brancas. Brancas, gente. Um negócio que sempre me incomodou na hora de escrever. Era tipo, a letra, a caneta preta ou a caneta... Primeiro que a caneta azul já me incomoda no caderno normal, sem ser um caderno extraordinário como esse. Que tem gramatura de 90 gramas, a folha. Então, assim, você basta marcar texto, brush pen, não vai aparecer do outro lado. E as linhas brancas. Gente, um negócio que me incomodava muito. Eu não sei o porquê. O dedo com a caneta. Não sei o porquê. Mas sempre me incomodou. Mas... sempre me incomodou muito isso, das linhas azuis, assim, de caderno popular, de marcas populares, né? Mas assim, era um detalhe que eu achava que, pô, eu tinha que lidar com isso pro resto da vida, até eu conhecer a Studies. Ai, gente, tipo, eu até fiz um post no meu Studies. Do quanto isso foi um sonho que eu sempre quis, sempre. Eu acompanhei o desenvolvimento da marca, assim, então fiquei feliz. E hoje era um dia que eu tava meio bad, sabe? Aí, a hora que eu fiquei sabendo que tinha chegado coisa na portaria, que ai, não pode ser. Isso animou completamente. Não animou, tipo, porque eu ainda estou lá. Isso mudou o meu fim de semana, com certeza.
E a aprovação vem, né? Depois dessa não tem nem como. Só para acabar o vlog dessa semana, desses 3 dias de volta às aulas, a novidade que eu tenho para vocês é que eu sou a nova parceira da Sala do Saber, o melhor cursinho online que existe no Brasil. Confia, eu já utilizei em 2021 e esse ano eu tive a oportunidade de poder fazer essa parceria com eles. Então vocês vão ver bastante no meu Studigram, aqui no YouTube e no TikTok também, que vou estar postando por lá várias coisas da plataforma e o meu desenrolar como estudante, como vestibulanda, né, nessa jornada aí para a aprovação da medicina. Um beijo e até o próximo vídeo.